Líder nacional caerá la sana Nusmaun, aprecia o servicio tribunal segunda instancia, tamba fue en la fiscalización abstrata ba fundo combatente y libertación nacional, tribunal declara fundo refere inconstitucional, tamba viola constitución RTL, artigo atus ida tolunu recencia, nebe coalia con aba recurso natural. Fundo ba combatentes libertação nacional ne, governo tauia orçamento retificativo tinerin rua rua nulu resing rua, no continua tauia proposta OZE tinerin rua rua nulu resing tolu, ho montante dolar americano bilhão ida. Hau la veterano ida, hau e hututa tenona, quando atuba sai veterano ne tem que ba registro. Hau la registra, hau la bel bolo hau veterano. A tu bar registro cari que só se ele não bem ao conhecer de veterano duni se ele hoje heta uma diploma rumo reconhece se ele gazeira pronto macau tu irba enquanto se ele se dá o se ele tira o juau enquanto se dá o juau lá veterano né pela lica russo pode nem bahau mas quando ba lá pelo bolo ao veterano mas quando ba inconstitucionalidade ao idone ao hakruk ba tribunal também a tudo da daquela retuir lei retuir sistema areba botbarak não bem idilat via halo não bem ir nem exemplo dia que depois ir a tudo da daquela ir de belé a ru fier que a juizira começa areba ir nem estado nem no dar estado sei de magladia que tem de magladia lá os de tagmata neve ao sul do tribunal judiciário e ao cumprimento de deves também sa e foi um raro nome só de ipa susar nedini la culia é um veterano, também é um veterano, mas a culia é um cidadão ainda, ao lei abatida, ou até congratula Tribunal de Contas, loja de recurso, Tribunal de Contas, Rodi, Fossai, decisão ainda bem, loja de vez. Antes, né, governo está orçamento e a fundo veterano, né, Horazão, a tua apoia combatente e libertação nacional, nebe ho grau husi 0 to 3, no husi grau 4 to 7, iha are social, educação, saúde, emprego no selutan, ho di bele hetan rendimento. Fundo veterano ho montante bilhão ida, nebe prevê e orçamento retificativo tinane, hetan promulgação husi ex-presidente da República, Francisco Guterres Lolo, iha Lorenzo Nulo Resingualo, fulan maio tinane, molok mandato remata. Adere Simenis, bem-vinda Simenis, GMN.